Fala, tchutchucos e tchutchucas! Parece tchutchuco aqui hoje com um alerta muito especial para você. É, você que tem algum idoso aí na sua família, na sua casa, ou próximo de você. Fiz um vídeo a pedido do Sesc Osasco para falar justamente sobre essa causa dos idosos, principalmente de quedas, que é o que eu vou tratar nesse vídeo. São causas que podem ser facilmente evitadas. Piso molhado, por exemplo, o idoso pode passar por ali, pisar ou acontecer como aconteceu aí com a ilustração do palhaço tchutchuco. Dá uma olhadinha. É, foi graças a Deus assim, apenas um pesadelo, né, que o tchutchuco teve e acordou ali são e salvo. Então esse é um exemplo, uma das causas. Outra causa também bem comum de acontecer é deixar algum objeto. Às vezes tem idoso junto com criança, ou até mesmo um animal de estimação, ele tem os brinquedinhos dele ali e deixa abandonado. E o idoso pode passar, pode tropeçar, pode se enroscar, pode se atrapalhar com aquele objeto deixado pelo caminho e vir a sofrer algum tipo de trauma e acidente. Então é importante a gente ter esses cuidados. Dá uma olhada como que o tchutchuco ilustrou aí a história do brinquedo, do objeto deixado pela casa. Outra coisa é tapete. Às vezes tem um piso super liso, sem cerô o piso, e aí você coloca um tapetinho ali que vai ficar bonito, vem o vovô ou a vovó e olha só o que pode acontecer com eles. Viram como é periculoso o tapete? São riscos que a gente está alertando para que realmente não aconteça. Esses foram alguns exemplos, também fios soltos, às vezes tem extensão, você quer ligar um negócio no outro lugar, tal, esquece aquele fio travancado no meio da sala, no meio da casa, é muito perigoso. Se a gente puder evitar, fazendo a nossa parte para que esse idoso tenha uma vida muito mais saudável, é bem legal. Sempre é legal indicar exercícios para o idoso, lugares onde ele consiga encontrar pessoas da mesma idade para desenvolver alguma atividade que vá desenvolver a mente e o corpo dele. Aí tem outros idosos que fazem uma caminhada, então é um baile, um lugar onde pode dançar. Se você mora próximo a algum Sesc, você é abençoado, porque o Sesc tem muitas atividades realmente extraordinárias, não só para idosos, mas para todas as idades. Então é legal você, se você não conhece, conhecer um pouco mais aí também sobre a atividade do Sesc. Não sei na sua cidade, mas aqui no estado de São Paulo o serviço do Sesc é realmente maravilhoso. Eu tiro até o chapéu para o Sesc São Paulo. Tiro mesmo, tem outro, tem que tirar os dois. Eu tirei. Então é isso, pessoal. E eu queria deixar esse alerta para vocês aí. Cuidado com os nossos vovozinhos e vovozinhas, que eu particularmente amo demais. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa um curtir, se inscreva no canal para ser um tchutchuco ou uma tchutchuca oficial de carteirinha. Ative também o sininho das notificações, porque sempre rola notificação. Esse é o sininho. Sininho do meu uau-au. Olha lá. Foi embora. Eita cachorro, velho. Mas foi bem na hora do sininho. Então ativa o sininho das notificações, que sempre que eu postar um vídeo você já vai ficar sabendo. Ok? Então é isso. Um forte abraço pra você. Um grande beijo.
Fiquem com Deus, fiquem em paz e a gente se vê daqui a pouquinho no próximo vídeo. Tchau!